Ah, as especiarias portuguesas chegaram ao Rio Grande do Sul a influência pelo comércio do charque. Vamos resgatar a história aqui. O produto, né, era mandado para a Europa o charque e de lá vinha o açúcar. Assim era possível fazer as receitas nessas né, doces maravilhosos que os nobres mais apreciavam. Hoje o proprietário da Amo Te Lisboa, Felipe Lopes, está conosco. Seja bem-vindo ao Conexão RS com tudo isso, né? Olha aqui, por favor, fecha nessa mesa aqui, que é hoje. A gente está falando em exagero, mas hoje pode. Hoje a gente vai celebrar não só a culinária portuguesa, mas também um pouco da cultura portuguesa, né? Essa relação que a gente estabeleceu com a colonização portuguesa aqui na América, por exemplo, e na África, com o cultivo da cana-de-açúcar, que era ouro na época, uhum. né? Isso tem. Uma proximidade com tudo isso que foi desenvolvido através dos séculos pela culinária portuguesa? Seja bem-vindo. Ah, muito obrigado até pela, pelo convite para participar aqui no Conexão RS. Tem, tem sim uma, uma relação direta. Ah, a gente começa a falar dos doces portugueses, a gente tem que falar de doces conventuais, que vêm dos conventos. Sim. Ah, que basicamente a, a, a nossa doceria é ovos, é o açúcar uhum. e, e os frutos secos. E foi exatamente o quando foi a colonização até da, da ilha da Madeira em 1500 e pouco Sim. Que, que que diversificou muito mais a, a nossa doceria portuguesa, ou seja, com o açúcar que antes era feito de mel. O açúcar permitiu fazer vários pontos de açúcar, você diversificar os doces que já eram dos conventos com, com o açúcar. O açúcar foi muito importante nessa, nessa, nessa diversificação dos doces que estavam dentro dos conventos. E é bem diversificado, a gente pode ver aqui pela mesa. O mais famoso, acho que é o pastelzinho de Belém, né? Seria o mais famoso? O mais famoso mundialmente é o pastel de Belém. Mundialmente é o pastel Sim. de Belém. Mas vamos lembrar de outros aqui, quem não conhece, por exemplo. Aqui no Rio Grande do Sul, é muito conhecido até que até em Pelotas, um, um doce que é bastante conhecido, é o pastel de Santa Clara. Pastel de Santa Clara. Pode identificar aqui para é gente? Esse aqui, que é esse, esse aqui. Esse aqui. Ele é que feito é uma... de quê, por exemplo? Ele é uma massa muito fininha, é uma massa farinhada, aqui, ó, gente, praticamente. Eu, deixa eu fechar. Esse, esse primeiro aqui, esse ó. Esse aqui. Tá? É uma... Vamos ver se consegue pegar aqui. É uma massa bem fininha Muito mesmo. fininha. Inclusive, ela está no ponto quando a massa... Quando ela é esticada, ela fica tão fininha que se consegue se botar uma folha, se consegue ler o que está por trás da, da massa. <risos> Essa <risos> é o ponto da massa, quando ela está pronta para fazer o pastel Santa Clara. O recheio é doce de ovos. Sim. Então, basicamente, os dois conventuais, é, é, normalmente é ovos, é, amêndoas e, e é isso. Muita gente vai na minha loja e pergunta, não tem nada de chocolate? Não. Não tem nada de morango? Não. Então, mas é tudo. É amêndoas um ou é ovos? ou É um amêndoas e ovos. Que bom. eu ah. Eu gosto de chocolate, gosto de morango, mas gosto mais de doce com, com ovos. Uhum. É, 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 um, é um doce realmente doce. Né? A gente costuma brincar aqui na redação, deixa eu mandar um abraço para o Ayrton, que é o nosso produtor, né? os gordinhos, gosto de dizer que gordinho gosta de doce. Né? Não é o meio doce, tem que ser doce. E eu acho que é uma das características também do, da culinária ou da doceria portuguesa. São doces, doces. Assim, um pastelzinho de Belém já te deixa associado com, com doce, né? Deixa, deixa, deixa associado Mas acho que é impossível resistir só um. Ninguém é, come só um. Isso, Ninguém é. só come Minha só um. O nutricionista não vai gostar disso, mas enfim, né? Agora, também vamos lembrar dos pratos salgados, né? Uhum. A gente tem ali, por exemplo, o bacalhau. Tá? O bacalhau não é especificamente tanto bolinho como uma frigideira de bacalhau, o bacalhau às natas que essa minha mãe faz muito bem, né? é, não é? O bacalhau não é especificamente, dá, tá, mas as navegações trouxeram uma culinária também muito diversificada e muito farta. O que a gente poderia destacar na, na culinária portuguesa os salgados aqui? Lembrei do bacalhau, por exemplo. É, nós também temos muito na nossa culinária não só o bacalhau, mas os frutos do mar de uma forma geral, Sim. os frutos do mar de uma forma geral. Uh, e nós também nós também temos muito muita comida com porco eu, eu vi vocês falando ah, antes é uhum. hoje a gente é... tem uma região que é famosa pelo leitão da Bairrada que é a Bairrada uhum. uh, inclusive um dos nossos salgados é além do bacalhau nós também temos o leitão a gente pr prepara a carne do de porco deixa Sim. marinando oito horas e fica essa delícia que é esse pastel de chaves ali este aqui que a gente está vendo, pode me apontar? Que é, esse aqui. Esse pastel aqui. de Chaves. Pastel de Chaves. Chaves, que é, Chaves é uma região de, de Portugal, no norte ali, uh, que é muito. que eles fazem este, este pastel. Oito horas tem que ficar o porco. É, é o, a o... gente deixa marinando, marinando. para ficar bem gostoso, para ficar bem normalmente para quem quem, quem quem mexe na coluniária com as carnes brancas tem que deixar um tempo marinando para pegar Sim. mais o sabor Então a gente deixa oito horas o nosso pastel de chaves. Bom, deixa eu dar uma olhada aqui nos que estão aqui na, na tela, né? Esse é o tradicional. É o tradicional pastel de Belém. Pastel de Belém. Que normalmente é servido com açúcar de confeiteiro e canela, que eu trouxe até ali. Maravilhoso. Mas... Ah, a gente coloca depois. Coloca depois. Normalmente as, as mesas, as pastelarias em Portugal... que gordinho danado que eu sou. Eu nem espero pegar eu já saio <laughs> comendo o negócio. Eu não sabia que tinha que botar canela. Canela e açúcar de Aí a gente está vendo canela e açúcar, né? Canela Pode passar para outra aí. Deixa eu ver... Aí mais pastelzinho de Belém... A gente tem esses mais no formato roliço ali, não? Né? Este roliço é o, o famoso travesseiro de Sintra. Tá? Tra... Aí já outra região de Portugal... É outra, é a famosa... Ali, aquela região lindíssima que é Sintra. Sim. Ah, ele é, tem um recheio... Ele é uma massa folhada de oito voltas... E por dentro é, é recheio de doce de ovos com amêndoas. Sim. Doce de ovos com amêndoas. O, o de Sintra... Na verdade, tem um ingrediente que o nosso não tem aqui, porque eu ainda já descobri onde é que tem, que é a gila. A gila é, é, se encontra aqui no norte aqui do estado, produzem gila. Nunca ouvi falar. É. Gila? Pa, gila, ele parece um, parece um formato de um melão. Um, e, como, como ela é não, não é tão doce, Sim. em Portugal é usado para doce. É para fazer doce, ou seja, como um, um doce de tomate, doce de ma marmelada, você vai fazer com a gila. Aqui é usado para dar pós-porcos, para comida pós-porco. Não, não sabia disso. Yeah, ah, mas tá... tem todo um... Pelo que eu estou notando, uma das características, até por esse tempo, por exemplo, marinando oito horas, se faz com muito paciência se faz com muito amor é uma culinária que ela exige uma dedicação muito grande pelo menos é o que eu estou percebendo Existe. Né? os próprios doces, de uma forma geral tem que ser é, é tem que ser exata ali as nossas o dá tempo fazer correndo não dá jeito. não dá o segredo inclusive do pastel de belém é o descanso da massa Tu, Sim. Tu mexe a massa tem que descansar Quanto tempo tu lamina não em todo o processo tu vai, vai deixando ela descansando ah, bateu a massa com a água deixou descansar laminou deixa descansar enrolou deixa descansar botou na forminha deixa descansar Todo tem que ter esse processo de descanso da massa é, é. arte é pura é arte. arte é, arte, é, é arte. muita arte vamos fazer o seguinte ó. eu quero que tu divulgue também porque nós temos um evento com apresentações de The fado belo fado né a gente traz além da gastronomia que a gente está mostrando o amo, te, amo ponto te lisboa amo te lisboa Fala também de cultura, dança, cultura portuguesa é muito rica também. Enquanto tu vai divulgando, eu vou pedir licença e vou começar com um salgado, pode ser? Essa é a melhor parte do programa aqui, depois eu vou oferecer para o Alex, para os nossos convidados. Qual é o salgado? Esse aqui? Vamos começar. Uh, tem Esse empada aqui. de bacalhau, In... essa é ah, empada bacalhau. de bacalhau. É ela... Quase não gosto, né? Olha só que maravilha, gente. Oh. Essa aqui é uma empada de bacalhau, tudo a gente encontra lá. Tudo, a gente, todos esses produtos tem na nossa, na aqui, nossa, ó, na nossa tô loja. Estou segurando, ó, essa aqui... É empada de bacalhau. É empada de é bacalhau. Feito bacalhau com, com o quê? Com batata. Com batata. Vamos hum. lá? Hum. <laughs> Isso aqui é maravilhoso. Essa aí é muito oh, boa. Né? Só cuidado para não vá farelo, porque como é essa massa... Né, esfarelenta, sensacional. Como é que eu posso saber mais sobre a cultura portuguesa? Então, uh, o Amo de hum. Lisboa propõe não só vender doces, nós somos uma loja pequena de doces, mas nós pretendemos, pretendemos vender cultura portuguesa. Ótimo! O Amo de Lisboa nasceu na casa de Portugal, de Porto Alegre. Uh, o que é que a gente faz pela cultura? A gente promove uma vez por mês, é sempre a segunda, segunda-feira do mês, uh, ali na frente da loja, uma noite de fado. É um projeto que chama-se Amo de Segundas de Lisboa. Uhum. A ideia é trazer o mais próximo a uh, uma festa popular, um fado, trazer o Brasil fado, a gente traz artesanato e traz alguns doces e salgados especiais para aquele dia. Tem para segunda, segunda-feira do mês, é o projeto Amo de Segundas de Lisboa. A partir das 19 horas a gente tem, tem, noite, a gente tem fado, trazemos também as, as danças folclóricas, já trouxemos, uhum. e a gente também se envolve com artistas locais que vão, já teve artistas locais que foram musicalizaram alguns poemas de Fernando Pessoa. Que maravilha. É. Então, segundas. Sempre a segunda, segunda sempre a segunda, segunda-feira sempre segunda, feira do mês, nós temos Sim. um espetáculo uh, é aberto ao público, é, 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 é gratuito. Então, eu já estou calculando aqui, ó. É, dia 1 é domingo, se não me engano. O próximo ou é dia seria 30, dia 14. Dia 14, então você ia ser na outra semana, na, na próxima segunda, na outra segunda. E, exatamente. A gente já tem, um a gente tem uma. A gente agora abriu uma primeira filial em Bento Gonçalves, Olha que em maravilha. Bento Gonçalves, e a gente também está fazendo a, a, as tardes de fada em Bento Gonçalves. Uhum. E ela sempre ocorre no sábado, Santo Antônio. Que maravilha! Santo Antônio é, é comemorado uh, em Bento Gonçalves todo dia 13 do mês uhum. e a gente no sábado seguinte a gente faz a festa. Porque, porque Bento, porque Santo Antônio, o Santo Antônio é o padroeiro de Lisboa, então. Não, nada mais, nada menos do que padroeiro também do âmbito de Lisboa. A gente é. escolheu a primeira, a nossa primeira franquia, o nosso primeiro piloto na Serra, escolhemos Bento Gonçalves, que muita gente até às vezes acha que o padroeiro de Bento Gonçalves é São Bento, mas não é o, é o Santo, Antônio. Santo Antônio. Eu sou suspeito para falar, porque eu moro no bairro Santo Antônio, sou devoto de Santo, Santo Antônio, então dia 13 tem lá na igreja tem lá a festa, né? Agora vamos para o doce, tá? Uhum. Como eu já conheço e já sou muito fã do pastelzinho de Belém, eu quero que tu me indique um outro doce e me explique que doce é esse. Vamos um, lá. Doce, um doce muito interessante, que é o único doce que nós na loja não temos o um nome original, é este aqui. Na nossa loja chama -se... Doce de amêndoa. E ela... doce, da doce de amêndoa. Aqui, tá. esse aqui. Então, deixa eu mostrar aqui. Originalmente, ou seja, em Portugal, vocês não vão encontrar um doce chamado doce de amêndoa. Vocês vão encontrar esse doce exatamente igual, chamado pastel de feijão. Como é? Mas isso é doce? É feijão? um feijão? Doce, exatamente. E ele é de feijão? A receita original dele, ele tinha farinha de feijão branco. Ah. Tá. Hoje em dia, ao longo dos tempos foi se, foi foi se colocando uh, essa essa uh, essa fruta seca que é a amêndoa, que é mais nobre, uh, mas uh, ainda tem um percentual de farinha de feijão. Então as pessoas quando é engraçado quando as pessoas provam, elas não é só amêndoa, tem um traço que é muito interessante, não sabe identificar. E eu aí eu conto a história, conto o nome de qual que é um bom é o... pra caramba. Tem um não é só amêndoa, tem um um Gostinho especial a, a, Até o, a, a textura, eu acho a farinha do feijão branco que dá uma textura é, dá uma muito textura interessante. Pare... Imagina morder um feijão, uh -huh. né, que tem aquela, não né, dentro dele, aquela massa dele. Por outro lado, sempre que eu comecei com a um conversa bom. antes de oferecer o doce, chamando o pastel de feijão, a pessoa, ah não, não é, é feijão, não tô eu eu queria um doce. Não, aquilo é um doce, não é extremamente doce, é extremamente doce, é, é muito bom é, é um dos meus favoritos. Já foi esta tarta de amêndoa, já foi um dos meus favoritos. E o pastel do feijão também também era da minha lista dos meus favoritos. Cara, um pastel do feijão, pastel não de feijão tinha comido e é sensacional, é muito bom mesmo. Eu vou parar de comer. Olha como é que eu estou! Já estou todo esfarelado aqui, que eu sei, eu sou pago para isso. Né? Gente, eu estou maravilhado. É uma, eu imagino que tem outros doces lá. É, é farta, né? Tem a distribuição. Tem, então. Dá pra gente ver aqui, ó, estamos vendo na página ali, amo de Lisboa, dá para você acompanhar também o cronograma dos eventos, né? Uhum. E limpa o quê, cara? Não tem como limpar, olha como é que tá aqui, não tem? Agora já tô dizendo limpa, Bibi, mas limpar com o quê? Não limpar com a mão, não tem? Olha aqui que maravilha. Gente, eu vou convidar, e quero que tu convide, todo mundo que tá em casa para que não só vá conhecer e experimentar todas essas maravilhas que tem lá, mas essa noite portuguesa eu acho que deve ser fantástica. Gostaria muito de, de participar. Próxima, segunda-feira de agosto, segunda-segunda de agosto, agora já tem evento. É dia 14, uh, é um evento que começou, a gente não, não, não achava que fizesse tanto sucesso. Uh, a loja está dentro de uma galeria pequena, Sim. é que lota... Fim a gente A gente começou com uma, com uma festa, um fado, uma festa de rua. Uhum. Uh, como o nosso público até uh, são as pessoas mais. Uh, uma faixa etária mais, mais, mais idosa. jovens há mais tempo. Jovens há mais tempo. Tá. A gente agora já coloca cadeira, já temos providenciado pensar nesse evento para, esse, para o nosso público gente, que adora olha. e fica. Felipe! seja sempre bem-vindo muito obrigado vamos nos encontrar para ouvir um bom fado lá no, no apareçam vocês também apareçam é muito bonito eu, sem eu, dúvida eu parabéns tô... pelo trabalho isso é arte a gente está vendo aqui uma obra de arte extremamente deliciosa obrigado seja bem-vindo aqui obrigado. se tornou uma casa portuguesa com eu certeza tenho...